descansar. Agora que eu não vou pra casa descansar. Ele chega em casa depois de 11 dias e canta assim pra ela. Bom dia, meu povo, e meu trabalho.
ele fora de casa, depois de tudo isso. 11 dias. Aí ele fala assim, ó. Aqui é. Tô cadeado, deixa ele entrar, pô! Resumindo, o cara se fudeu no final, velho. Não, Jesus, vamos lá. Resumindo, é o filho da puta.